Você ouve agora Oração da Manhã, com Dom Adair José Guimarães. São José, valei-nos. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Dileto e amado ouvinte, bom dia. Deus abençoa você e sua família. Estamos na Semana Nacional da Família. Em todo o Brasil, mesmo nesta situação de distanciamento, mas eventos estão sendo realizados online, meditações reunidas para rezar o tema da Hora da Família, preparado pela Pastoral Familiar Nacional. Hoje eu quero falar para você da importância da intercessão de São José pela sua família. Na quarta-feira, a tradição da Igreja nos recomenda lembrar do grande patriarca da nossa fé cristã, José. José de Nazaré, que cuidou do menino Jesus e da Santíssima Virgem. Um homem de oração, um homem de fé da estirpe judaica, conhecedor da Torá, da lei de Moisés. O homem da Beraká, da bênção. O homem da oração. Nossas famílias devem ser verdadeiros canteiros espirituais, lugares privilegiados de oração. Como é bonita a casa cristã, por mais pobrezinha que ela seja, por mais simples, mas sempre com aquele ar católico. O oratório, as imagens dos santos que a família gosta, o crucifixo de Nosso Senhor, a água benta, a palma abençoada no dia de Ramos, ali em destaque, enfim, a Sagrada Escritura, o rosário. Quanta coisa bonita nós podemos detectar numa família católica que reza, que ora, que tem a presença do sagrado no dia a dia da sua existência. E agora nós já vamos declinando para o final do ano e a gente já pensa no presépio. Está na hora de comprar o presépio, porque se você deixa para comprar próximo do Natal, o preço é mais alto. Como é bom ter aquele presépio bem bonito, encaixado direitinho. No tempo próprio você vai tirar da caixa, fazer o seu presépio para comemorar com alegria e celebrar com grande fé o nascimento de Jesus e a esperança da sua volta. O lar católico deve ser o lar da oração, em que o pai, a mãe ou a mãe abençoa os alimentos na hora em que a gente vai sentar-se à mesa para tomá-los. O pai e a mãe que chama os filhos para os momentos orantes durante a semana. Eu conheço famílias que recitam o terço da Virgem Maria todos os dias, que faz juntos uma leitura do Evangelho do dia. Famílias que talvez tenham dificuldade de se reunir todos os dias, mas que uma vez ou outra durante a semana se encontra para orar. Eu sei que não é fácil. Geralmente os filhos, adolescentes, os jovens, já contaminados pela doutrinação ateia das universidades e das escolas, já tem aquela dificuldade, aquela preguiça, aquela michorna terrível de querer rezar, porque o mundo pagão vai colocando isso no coração das crianças e dos jovens, que a gente precisa curtir a vida, que não há necessidade de Deus. Que absurdo, que coisa triste. Tenha cuidado, prezado ouvinte, muito cuidado, para que essa peste do ateísmo entre na sua casa, destrua a paz na sua família. A oração é a força da família. Toda família precisa ter uma disciplina, inclusive nessa dimensão, uma disciplina para a oração, para a Santa Missa Dominical, para momentos profundos de espiritualidade, de conversas sadias, de oração. Nessa Semana da Família, que tal
você promover momentos, até mesmo de avaliação, do que vocês podem fazer para melhorar a família do ponto de vista da fé, de avaliar como está a intensidade espiritual da sua família. Eu sei que para muitas famílias praticamente é impossível se reunir para rezar, porque às vezes a esposa não gosta, ou o marido não deseja, ou os filhos não querem, e faz todo esse contexto difícil, carnal, que impede que a graça de Deus aconteça através da oração. Mas a família precisa ter uma espiritualidade, e isso é dever do pai e da mãe, inculcar isso já nos seus corações, no tempo do namoro, no tempo do noivado mais intensamente, e após o matrimônio já criar esse hábito da oração, da meditação da palavra de Deus juntos, da participação na Santa Missa juntos, recebendo o corpo e o sangue do Senhor juntos. Depois os filhos vão crescendo, vão fazendo também a sua primeira comunhão e todos juntos, a família unida no altar, recebendo o mistério da Sagrada Comunhão, fazendo a confissão sacramental nos tempos próprios que a Igreja nos ensina e nos convoca para esses momentos profundos de reconciliação, sobremaneira no tempo do Advento, no tempo da Quaresma, enfim, pessoas que têm o costume de confessar-se sempre, procurando cada vez mais a purificação interior. Que a sua família seja uma família de oração. Vamos à palavra de Deus. O Evangelho desta quarta-feira é Mateus 18. Lá no versículo 19, Jesus fala assim: "De novo eu vos digo, se dois de vós estiverem de acordo na terra sobre qualquer coisa que quiserem pedir, isso vos será concedido por meu Pai que está nos céus. Pois onde dois ou três estiverem reunidos em meu nome, eu estarei ali no meio deles." Então, se vocês se reúnem para orar, se o casal se reúne para orar, Cristo se faz presente, pois a oração é a força do alto que move o nosso interior na direção da luz do ressuscitado que vive entre nós. A família deve ser consciente da sua responsabilidade como igreja doméstica, lugar de Deus. A família é o lugar de Deus. Na igreja doméstica, nós vamos crescendo juntos, o esposo, a esposa, os filhos, vivendo a santidade, essa santidade que sempre direciona a família à Santa Missa, ao altar de Deus, para a comunhão, para a vivência comunitária da fé. A família católica que quer realmente buscar esse caminho do agrado a Deus, de fazer a vontade de Deus, precisa ser uma família de oração. A oração, repito, aquilo que o Padre Jonas sempre falava na Canção Nova: a oração, tudo pode mudar. E muda mesmo. Basta olhar a história dos grandes homens e mulheres da Bíblia e da história da Igreja do Cristianismo. Uma Santa Mônica, mãe de Santo Agostinho, que durante 30 anos orou pela conversão do seu filho, que se tornou santo. E assim nós podemos encontrar diversos testemunhos lindos que nos mostram o poder da oração, que é capaz de deslocar as pedras mais duras, mais tristes, mais incômodas do nosso caminho, para que nós possamos seguir adiante com Jesus no coração. Leve para a sua família esta grande mensagem: a necessidade de ser uma família orante, a exemplo da família de Nazaré, onde a Virgem Maria, São José e o Menino Jesus também realizavam seus crescimentos espirituais na oração, na recitação dos salmos,
na meditação da Palavra de Deus. Que a sua casa seja uma casa de oração e tudo vai ser diferente, pois um lar que é marcado pela prática da oração vai ser com certeza protegido contra os vícios, contra o adultério, contra o divórcio, contra o aborto, contra todas essas realidades tão tristes que o mundo hoje está carregado delas. Que Deus habite a sua casa e encha o seu coração de alegria e de desejo de fazer da sua família uma igreja doméstica. Vamos à nossa oração. Pai Santo, que quiseste que teu filho Jesus nascesse na família de Nazaré, derrama o teu Espírito Santo na nossa família, na família do ouvinte que reza comigo neste momento. Abençoa, Senhor, a família que escuta este programa nesta manhã, livrando-a de toda frieza, de toda tibieza e de toda maldade. Conceda, Senhor, ao esposo e à esposa a grande alegria da fé. Encha, Senhor, o coração desta família de amor, de piedade. Dai a cada um desta casa um desejo grande de formar uma família orante, unida ao mistério da paixão, da morte e da ressurreição de Cristo, e que neste lar não falte o pão material, o pão da palavra de Deus, o pão da fé, o pão do amor, o pão da união e o pão da imortalidade. Cura, Senhor, as famílias que sofrem, as famílias que estão enlutadas, as famílias que padecem com seus entes enfermos, doentes e em grave perigo. Venha, Senhor, uma bênção muito especial sobre a família do ouvinte que ora conosco neste momento. Amém. Pela intercessão de São José, protetor das famílias, da Virgem Maria, mãe das famílias, e São João Paulo II, apóstolo das famílias, uma bênção especial sobre você e sua família, dileto ouvinte, que a sua casa seja uma casa de oração. Que Deus abençoe você e todos da sua casa. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Até amanhã, se Deus nos permitir. Você ouviu Oração da Manhã com Dom Adair José Guimarães, bispo da Diocese de Formosa, Goiás.